Olá, amigos. Eu sou José Natal, aqui do SEAC, Centro Espírita Amor e Caridade de Bauru. Agradecendo mais uma vez a oportunidade de estarmos juntos, né, para reflexões a respeito do Evangelho, a respeito dos ensinamentos também dados pelos Espíritos, e ressaltando a importância, a alegria de estarmos juntos. É como se estivéssemos, embora não presentes, né? Mas é um encontro de almas, é um encontro de sentimentos, aonde isso vai nos renovando. O nosso assunto de hoje é a eficácia da oração. Mas antes de nós começarmos as nossas reflexões, os nossos estudos, vamos dizer assim, nós vamos fazer uma oração de abertura. Pedimos que todos, na verdade, se desliguem, né? E possamos nesse momento buscar a Deus, aos bons espíritos. Querido Mestre Jesus, nosso Pai maior também, Deus, acima de sua majestade divina, do seu poder, cujo poder está estabelecido não na força, mas no amor que tem derramado sobre nós. Querido Pai, querido Mestre Jesus, pedimos, Senhor, nesse momento, a Tua luz, o Teu entendimento, para que possamos desenvolver o nosso assunto. E assim também, junto com todos aqueles que vão nos acompanhando, que vão, na verdade, junto de nós, Senhor, refletindo sobre o que vai ser falado, nós pedimos, Senhor, que cada palavra aqui possa ser guiada por Ti, inspirada pelos Espíritos de Luz, e que possamos, Senhor, dentro da nossa humildade, dentro da nossa pequenez, procurarmos, Senhor, de uma forma tão especial, abrangermos, Senhor, o Evangelho, tudo aquilo que o Senhor tem deixado, essa beleza, Senhor, de doutrina, essa beleza, Senhor, dos ensinamentos, o qual o Senhor tem deixado. Nos inspira, nos guia. E, Senhor, nós vibramos por todos os lares, por todas as famílias, por todo o Senhor que neste momento acompanha as nossas reflexões e os demais também. Vibramos, Senhor, por todas as autoridades em eminência no nosso país, no nosso planeta. Vibramos, querido Mestre, para que haja paz, para que haja entre os homens a compreensão e, principalmente, Senhor, o amor. Jesus amado, permita, Senhor, que a Tua luz, o Teu exemplo de amor e caridade, Senhor, possa estar sempre estabelecido nas nossas vidas. Que assim seja. Então, entrando no nosso tema de hoje, né, a eficácia da oração, ou mecanismos também da ação da prece, nós vamos falar sobre a oração. Bom, por que será que nós oramos? Nós oramos por obrigação, por necessidade, nós oramos porque alguém falou que precisa orar. Tudo isso nós vamos nos discorrer das nossas reflexões, deixando bem claro que a oração é, na verdade, uma grande necessidade. Não uma necessidade de quando nós estamos num apuro, estamos numa dificuldade, eu tenho necessidade de orar. Não, não é essa a reflexão, né? E também não é obrigação. Ah, por eu ser cristão, por eu ser espírita, ou por eu ser de alguma denominação religiosa, eu tenho por obrigação orar. Não. Nós temos que ter em nós a consciência da necessidade da oração na nossa vida. O que que é essa necessidade? Essa necessidade tem que estar estabelecida em nós, da mesma maneira em que nós precisamos alimentar o nosso corpo, a nossa matéria, o nosso corpo matéria. Nós precisamos, num dia de calor como nós estamos passando, refrigerar o nosso corpo através de um banho ou de uma simples passada de água no rosto. Também o nosso espírito, a nossa alma precisa de refrigério, precisa de alimento, né? Na verdade, as palestras são importantes,
As palestras nos trazem bastante conhecimento, bastante pontos a serem refletidos, bastante caminhos para a nossa mudança, para a nossa reforma íntima, mas nada se compara com a oração. A oração é o momento em que nós, na nossa intimidade, com o nosso eu, com o profundo da nossa alma, nós vamos falar com Deus. Né? Estabelecido esse contato entre nós e o Pai Maior, nós vamos sentindo na nossa alma um bem-estar, um renovo, não é? E assim, nesse renovo, estarmos sempre prontos, né? Sempre preparados para as batalhas do dia a dia, ok? Existe regra para oração? É de pé, de joelho, é dessa maneira, daquela maneira? Existem palavras pré-formuladas para a oração, com exceção do Pai Nosso. Né? Pai Nosso, Jesus deixou o Pai Nosso para aqueles que não tivessem palavras, né, para orar, ou não tivessem um entendimento para buscar a Deus, está aí estabelecido o Pai Nosso. Né? O que nos deixa mais, assim, bastante claro para nós, um dos pontos do Evangelho, do Novo Testamento, que diz assim que Deus é Espírito e que os verdadeiros adoradores deverão adorar a Deus em Espírito e em verdade. Né? Então, para falarmos com Deus, nós temos que buscar de todo o nosso íntimo estarmos buscando dentro de nós aquele homem interior, para que a nossa linguagem, para que o nosso contato com Deus possa ser o melhor, tenhamos mais sucesso, vamos dizer assim, né? Tenhamos uma conexão mais segura com o Pai. Não que nós vamos ser desprezados, não, não, não. O que nós precisamos entender que nada é por obrigação, nada é por regra, não. Nós precisamos entender que todo o nosso esforço nessa comunhão com Deus só nos trará benefícios, não é? Há pessoas que contestam a eficácia da oração ou da prece. Por quê? Entendendo que por conhecer Deus, as nossas necessidades, é desnecessário expô-las a Ele. Né? Acrescento ainda que tudo se encadeando no universo através das leis eternas. Nossos votos não podem modificar os desígnios de Deus. Olha, vejamos bem. Né? Logicamente que o fato, Deus conhece todas as nossas necessidades, todas, todas, todas. Mas Deus também, a espiritualidade, estabeleceu um caminho na nossa encarnação, uma trajetória. E nós saímos desse caminho, a maioria das vezes, desse caminho por nossa conta, não é? E nada melhor do que sermos humildes, né? Reverenciarmos a Deus e buscá-lo em oração, mostrando a nossa deficiência, né, a nossa dificuldade em reconhecer ou caminhar naquilo que está sendo preparado para nós, né, que está sendo que foi planejado na nossa vida. Então nós temos dificuldades, nós somos falhos, nós somos humanos. Então nesse ponto é que nós temos que buscar dentro de nós a humildade. E o fato de nós orarmos mesmo, sabendo o Pai das nossas necessidades, necessidades que vão ocorrer dentro da nossa trajetória, né? Do nosso processo encarnatório, do planejamento estabelecido da nossa vida, e também dificuldades que nós vamos buscar mediante as nossas ansiedades. Tá? E a verdade é assim, existe um ponto aqui, uma parábola em que Jesus deixou claro. Dois homens foram no templo orar, o fariseu e o publicano. Né? O fariseu se colocou de pé diante do altar e orava. Graças te dou, Senhor, porque eu dou o dízimo, porque eu faço isso, porque
eu oro nas praças porque eu faço tal obra de caridade, eu faço aquilo outro, né? Vamos colocar nos dias de hoje, eu dou cesta básica, eu sou voluntário lá no albergue, enfim. E o publicano, de joelho, batia no peito: Senhor, sou um pecador. Senhor, sou um pecador. E de cabeça baixa, ali humilhado, ele buscava a misericórdia de Deus. E a indagação do mestre para aqueles em que ele, na verdade, manifestava a parábola era a seguinte: qual dos dois saiu justificado? Né? Aquele de pé, né, o fariseu, né? E tem uma parte também nessa parábola em que o fariseu aponta o publicano e diz assim: eu faço todas essas obras e também não sou como esse publicano, quer dizer, não sou pecador como ele, quer dizer, jogando sobre o outro uma sentença colocando sobre ele um julgamento, né? E colocando sobre ele uma sentença de que ele era um pecador. Então vejamos bem o cuidado que nós devemos ter. Para nós buscarmos a Deus nas orações, primeiro ponto, humildade. Né? Então, às vezes nós ouvimos dizer, ou temos alguma literatura, ou mesmo nos evangelhos, que nós devemos buscar a Deus de pureza de coração, pureza de alma. E pode entrar alguma controvérsia em nossa mente, em nossos pensamentos, no nosso interior. Se eu sou tão falho, tão pequeno, eu não consigo buscar Deus, porque eu não tenho pureza. Eu sou cheio de falha, cheio de erros. Todos nós somos, né? Todos nós somos. Quando fala ali em pureza de alma, pureza de coração, pureza de sentimento, o que quer dizer isso aí? Quer dizer o quê? Que nós devemos nos apresentar diante de Deus com toda sinceridade. Abrimos o nosso coração. Né? Porque não adianta, como esse fariseu, chegar diante de Deus com hipocrisia. Não adianta. Estou aqui. Fraco, errante, pequeno, com dificuldade na minha jornada, no meu processo reencarnatório, mas Deus, estou aqui. Me ajuda. Então, essa sinceridade que tem que sair de dentro de nós, né? É isso que vai nos ligar, que vai estabelecer uma conexão com o divino. Certo, irmãos? Devemos orar de joelho, de pé, né? Que a nossa humildade seja no interior e no exterior. Olha aqui, outro ponto. Né? Que a nossa humildade seja no interior e no exterior. Né? Não criarmos em nós um personagem, um estereótipo, né, de humildade. E dentro de nós um espírito arrogante. Não. A humildade tem que ser um dom nato em nós. Tem que ser alguma coisa estabelecida na nossa vida, porque vocês podem ver uma coisa, as pessoas humildes, né, sempre estão no agrado daqueles que eu rodeio, os arrogantes, não. Né? A pessoa arrogante, ela provoca um certo afastamento daqueles que rodeiam. É difícil suportar as pessoas arrogantes. É, os donos da verdade. O primeiro dever de toda criatura humana, o primeiro ato, deve assinalar no seu retorno à atividade diária, é a prece. Levantou de manhã, poucas palavras: Senhor, estou de pé, te agradeço por estar de pé, me dá força para enfrentar mais esse dia, que eu tenha bons resultados nos meus aprendizados, né? E, enfim, que tudo que seja estabelecido naquele dia, eu possa ter o melhor proveito possível. Pedir paciência, resignação, humildade, né, para que possamos enfrentar as dificuldades. Vós orais, quase todos, mas quão poucos sabem realmente orar, que importa ao Senhor as frases que ligais maquinalmente umas às outras, porque já vos habituais a repeti-las. Não importa perante Deus as
as frases repetidas, né? Então pega um sistema de oração ali, não. Nem nós sabemos o que o nosso homem interior às vezes está precisando, né? Como um gemido inexprimível, fala lá nos evangelhos, dentro de nós, Paulo já escreve nas suas cartas, como um gemido inexprimível, manifestamos diante de Deus a nossa necessidade. Às vezes não há palavras, né? A forma de apresentação diante de Deus, existe uma forma sim: humildade, sinceridade e a capacidade de perdoar. A capacidade de perdoar. Buscar essa capacidade. Reconhecimento, reconhecendo nossa fraqueza humana. Porque quando oramos, entramos em sintonia com o alto, recebendo energias benéficas, fluidos renovadores. Renovamos. Por quê? Quantas vezes no dia convivemos, né, com pessoas de baixo astral que nos deixam mal, negativistas. E então, por que não buscar a presença de Deus e dos bons espíritos para essa renovação diária? Não que nós estamos aqui discriminando, não, de forma nenhuma. Nós percebemos pessoas com dificuldade, pessoas baixa astral, pessoas que estão passando por processos depressivos, pessoas que estão passando por processos de tristeza, né? Estamos aí no setembro amarelo. Então nós precisamos o quê? Além de nós orarmos para, na verdade, estabelecermos, renovarmos as nossas energias, lembrarmos dessas pessoas. Olha, encontrei tal pessoa no meu trabalho, ou no coletivo, ou, enfim, parecia uma pessoa tão amarga. Senhor, estabelece uma ajuda para aquela pessoa. O que acontece com isso? Estou mostrando o meu amor ao próximo, né? Estou doando essa pessoa uma cesta básica espiritual. Uma cesta contida um percentual de amor, um percentual de oração, um percentual de virtude para aquela alma, né? É uma cesta básica espiritual, né? A prece é uma autoterapia espiritual. E por intermédio, agradecemos o que temos a Deus. E Deus se agrada dos gratos. A gratidão, muito importante perante Deus. Onde orando, renovamos a nossa esperança. Onde Deus nos auxilia nas nossas necessidades. Orando, renovamos as nossas esperanças, né? A oração é uma das mais poderosas formas de imunização espiritual. Durante a prece, mergulhamos em faixas mais elevadas do mundo espiritual. Nós desligamos, né? Criamos um lugarzinho íntimo para nós, né? E nos desligamos, deixando a nossa alma, né? O nosso homem interior, buscar essa comunhão com Deus, né? Desintegrando toda a forma de energia negativa que costumeiramente nos envolve. Estamos aí. Estamos na luta cotidiana, estamos no dia a dia. Nem tudo o que nós planejamos dará um bom resultado. Estamos sempre encontrando controvérsias, dificuldades, né? Pessoas que, na verdade, às vezes vêm nos aborrecer. Então precisamos dessa renovação. Assim a luz dissipa as trevas. E quem anda na luz não tropeça. Então nós temos que ter cuidado para nós não entrarmos no padrão vibratório daquilo que nos rodeia. Estabelecer um padrão vibratório na nossa vida. E vamos dizer assim, é como se eu estivesse passando um pano nesse balcão e tirando o pó. A oração é a mesma coisa. Então nós vamos, durante o nosso convívio diário, enfim, nós vamos adquirindo algumas impurezas, né? Que vem querer combater a nossa alma, tirar a nossa comunhão com Deus, a nossa paz de espírito. Então o que nós vamos fazer através da oração?
passar o paninho, né, e tirar essas mazelas, vamos dizer assim. Por intermédio da luz, tornamos mais suscetíveis à inspiração dos guias de luz, quer dizer, criamos uma comunhão, melhoramos, nós criamos uma ligação diante da melhora do nosso padrão vibratório, o que nos ajudarão a escolher os melhores caminhos rumo à felicidade. Então, quer dizer, se eu estou num padrão vibratório legal, se eu estou numa comunhão com os meus amigos de luz, eu sempre vou ter boas inspirações, boas ideias, boas decisões, vamos dizer assim, em busca do meu crescimento. A oração nos livra de muitos embaraços, né? Às vezes nós estamos numa situação em que dá vontade de tomar uma decisão nossa, vamos dizer assim. Ah, eu vou lá, eu vou resolver do meu jeito, eu vou falar, eu vou fazer. Não, oração. De repente nós orando, aquilo lá já se dissipou de uma maneira que você não precisa nem falar nada. Chega lá, o problema praticamente já está resolvido. Porque os embaraços são criados na nossa vida, para, na verdade, criar pedras para o nosso tropeço na nossa vida espiritual. Então nós temos que ter o quê? Um dos dons que devemos buscar, o dom do discernimento, para que possamos ter uma visão daquilo que está nos trazendo dificuldade, né? Ou que vai nos embaraçar. A oração atua como remédio, um excelente remédio, pois a ligação com o alto nos acalma, né? Alivia a angústia, a opressão, relaxa as tensões e restabelece nossa confiança perante a vida, né? Então a dificuldade das pessoas de orar, o que que acontece? O problema às vezes é, vamos tentar refletir sobre esse assunto. Às vezes as pessoas acham que oração é para pedir. Então eu vou orar, como eu disse lá na frente, eu vou orar porque eu estou necessitado, eu estou desempregado, estou com problema financeiro, estou com problema de enfermidade na minha família, ou uma doença grave na minha família ou em mim. Então eu vou orar, vou orar. Né? Então, às vezes a oração é um sinal de as pessoas entendem a oração como um sinal de fraqueza, em que a pessoa está numa condição de minoria ou numa situação de dificuldade, por isso ela precisa orar. Não. A oração tem que ser estabelecida em nós como uma necessidade cotidiana para o refrigério que nós falamos agora. E quando, na verdade, é muito difícil que eu vou falar, mas vamos fugir um pouquinho à regra. Quando, na verdade, nós estivermos em um período de bonança, de paz na nossa vida, né? Tudo bem, né? Sem problema nenhum nos rodeando, né? Tudo tranquilo. Então, eu esqueço de orar. Vamos tocando a vida, está ótimo. É aqui, é um lazer, né? Não que esteja errado o lazer, não é isso que eu estou dizendo. Mas vai usufruir daquela bonança, daquela paz, né? Daquele vento favorável que está vivendo, esquece de orar. O que que acontece? Vamos nos distanciando, vamos perdendo a conexão com Deus. Aí, o que que acontece? Expiação e provas. Aí passa aquele período de bonança, aparece o período de prova. A bonança é para a gente dar aquela, tomar aquele respiro, dar aquela equilibrada, né? E aí, a hora que vem as provas, como é que eu vou orar? Se eu estou longe, como que eu vou me conectar? Como que eu faço? Aí, sabe, não tem força, ou se sente acusado pelo tempo da bonança não ter orado, né? Se julga assim, devendo, né, alguma coisa à espiritualidade. Não. Se eu estou num período de bonança, o que que eu faço? Agradeço. Senhor, agradeço tudo que eu tenho. E eu vou orar também por aqueles
que eu vou encontrar em dificuldade, como eu disse lá em cima. Pessoas oprimidas, pessoas tristes, pessoas que passam por mim, né? Eu vou orar pela casa espírita, pelos dirigentes, pelos governantes do país, dos estados, das autoridades, para que possa ser estabelecida a paz no meu país, no meu planeta, né? Eu vou orar. E nessa oração que eu faço pelos aqueles que estão nos hospitais, nas UTIs, pessoas agonizando com essa doença tão terrível, né? Eu vou orar. Eu não sei o nome, né? Se eu tiver algum conhecido, vou apresentar. Mas vamos orar pelas UTIs, pelos médicos, pelos enfermeiros. Isso aí vai me estabelecer o quê? Um renovo. Vai mostrar o quê? Que eu estou doando um pouco de mim, da minha energia, para as pessoas. Isso chama-se doação. Pois é dando que se recebe. Francisco de Assis dizia, não é? É dando que se recebe. Está claro isso, gente? Não é? O poder da prece está no pensamento e não depende nem de palavra, nem de lugar, nem de momento em que é feito. O poder da prece está no pensamento, na ligação com Deus. É? Pode-se, pois, orar em qualquer lugar, em qualquer hora, a sós ou em conjunto. Não é? Logicamente, que dentro desse conjunto, todos devem estar, ó, a influência do lugar ou do tempo depende das circunstâncias que possam favorecer o recolhimento. Se eu vou orar numa casa espírita, em conjunto, né? Vamos fazer a prece. Se a maior parte não está ligada, está ali por, né, porque veio aqui para tomar o passe só, não está em comunhão, existe uma dificuldade em estabelecer essa conexão com Deus. Mas o importante, na hora que os centros espíritas voltarem, nós voltarmos às palestras, né, os encontros presenciais, o importante, depois dessa pandemia toda, é chegar num templo, ou seja, uma casa espírita, ou num templo religioso daqueles que estão nos ouvindo, chegar com o coração contrito, com o coração humilhado, sabe, com desejo de buscar, não é? A prece em comum tem ação mais poderosa. Quando todos os que fazem se associam em coração no mesmo pensamento e têm a mesma finalidade, porque então é como se muitos clamassem juntos num só pensamento. Isso é chamado de comunhão. Estão todos em comunhão. Deus se agrada da união e da comunhão. Onde tem união, tem prosperidade, tem paz. Seja numa família, seja numa empresa, seja no trabalho, aonde tem união, onde tem o respeito entre as pessoas, aí está a comunhão estabelecida. Né? Mas que importaria estarem reunidos em grande número se cada qual agisse isoladamente por conta própria ou por sua conta? 100 pessoas podem orar como egoístas, enquanto duas ou três ligadas por uma aspiração comum, a oração como verdadeiros irmãos em Deus, e a sua oração terá força, ingredientes para alcançar o necessário. O que ele quis dizer? Pode ter 100 pessoas na reunida. Se cada um estiver pensando nas suas particularidades ou na sua vida, né? Pensando no que vai fazer amanhã, enfim, não vai ter resultado nenhum, né? O que é chamado de frieza. Agora, 100 pessoas. Agora, se tiver 2 ou 3 ou uma pessoa ligada inteiramente em buscar a Deus, a eficácia vai ser bem maior. O resultado vai ser maior. Está claro isso, gente? Tá? Vamos lá? O que nós precisamos entender é a prece é uma prática que está inserida
na maioria das religiões do mundo, né? No mais variado segmento do cristianismo, a prece é elemento essencial, e na sua essencialidade, da prece se deve à posição do próprio Mestre Jesus, né? Jesus, quando manifestou sobre formas ideais de orar, conforme consta em Mateus no capítulo 6, do 5 ao 8. Vamos ver o que Jesus fala lá? Vamos lá. Ó, isso aqui não é regra, são despertos que Jesus coloca para nós, né? Quando orares, veja bem, quando orares, não sejas como os hipócritas, pois se comprazem orar em pé na sinagoga e às esquinas das ruas, para serem vistos pelos homens. Em verdade vos digo que já receberam o seu galardão. Quando ele fala em oração aqui, tudo que nós formos fazer em termos de, na verdade, de colaborar, de um trabalho voluntário, ou de uma ajuda que nós vamos fazer, ou enfim, a gente sempre fazer, não no intuito de se mostrar, não. Que seja alguma coisa entre nós e a espiritualidade. Não precisamos fazer, sabe? Movimentos, enfim, não precisa. Nós nos tornamos fariseus. E o farineísmo está muito latente nos homens ainda. Muito latente. Né? Mas tu, quando orares, Jesus falando aos homens, entra no teu aposento e, fechando tua porta, ora ao teu pai, que está em secreto. E teu pai, que vê em secreto, te recompensará publicamente. Não é? Pedimos em secreto, Deus, conhecendo o nosso coração, como eu já disse, a pureza de sentimento, né? Eu tenho que expor que eu tenho minhas dificuldades, né? Não ficar querendo mostrar para os homens ou para a espiritualidade maior que eu não sou. Eu sou assim, sou fraco, sou pequeno, preciso de ajuda, né? Lembramos-nos sempre que Jesus, quando carregava a sua cruz a caminho do Calvário, ele caiu. E precisou do hortelão que estava do outro lado, pedido, que foi, na verdade, convocado por aqueles soldados, que ajudasse Jesus a carregar a cruz. Qual é a demonstração disso? Nós somos fracos. Que a nossa cruz, às vezes, nos fatiga. Nos deixa caídos, prostrados. É aqui que os nossos amigos, através da nossa oração, vêm nos levantar, não é? Não é, Senhor, tira a minha prova, não. Senhor, me dê força, me dê capacidade, me dê resignação para passar o que eu preciso. E como aprendizado, eu possa receber essas provações, ok? E orando, não useis de vãs repetições, como os gentios, que pensam que por muito falar são ouvidos. É? Não vos assemelheis, pois, a eles, porque o vosso Pai sabe o que vos é necessário antes de vós pedirdes. Portanto, vós orais assim. Agora, nós vamos entrar em uma coisa bonita aqui, quer ver? Bom, primeiro, costume. Senhor, Tu é maravilhoso, Tu é o Deus do... O Senhor é o Rei dos Reis, é o Deus Todo-Poderoso, Criador, Formador. Não, Deus não precisa de bajulação. A nossa conexão com Deus, ela é simples. Ela é simples, sabe? Não precisamos de formalidade. Precisamos, sim, de reverência, de humildade, né? E tem em nós a capacidade de perdoar. Ainda não estou pronto ainda para, na verdade, estabelecer aquele perdão. Mas em mim, Pai,
Irmão Jesus, Mestre amado, em mim existe uma capacidade de perdoar, existe em mim um espaço, existe em mim o desejo de aprender a perdoar. Os irmãos estão entendendo o que, que é ser humilde diante de Deus? Portanto, vós orareis assim: Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Pai nosso que estais nos céus. Será que quando eu falo Pai nosso que estás no céu, Pai nosso, já Jesus já estabeleceu o quê? Aquele Deus castigador, aquele soberano sentado no trono, né? Bravo, olhando para baixo aqui. Ah lá, eu vou castigar. Não. Pai nosso que estás no céu. Nosso Pai. Pai que ampara. Pai que cuida do filho. Pai que educa. Pai que dá condições. Pai que dá víveres. Pai também que repreende na necessidade. Porque o Pai, ele quer o bem do filho. Ele quer um filho bem encaminhado, né? Ele quer um filho que aonde passa as pessoas digam assim: olha que moço educado, que moça educada, olha que predicativos tem aquela pessoa. Esse é o nosso Pai. Pai nosso que estás nos céus. Eu vou olhar lá para cima que está lá no céu. Não, estás nos céus. Todos nós temos dentro de nós os nossos céus, o nosso céu. Motivo pelo qual Deus nos deu a inteligência, a capacidade de estabelecer na nossa vida o livre-arbítrio. Então esse céu interior colocado em nós, que está definido de que nós somos imagem e semelhança de Deus, é porque esse céu, esse bem, essa bondade está em nós. Embora nós, como maus que somos, né, vamos, na verdade, criando uma crosta em volta desse céu interior. Está ficando claro, gente? Então, esse céu interior, ele está ali. Para todos os homens, é o mesmo quantitativo. Deus não faz acepção de pessoas. Ah, para aquele lá eu vou dar um céu pequenininho, para aquele lá eu vou dar um maior. Nossa, mas é o Chico Xavier? Não. O mesmo céu que ele recebeu, nós recebemos. Só que ele foi buscar no seu interior, né? Chico Xavier, Madre Teresa, foi buscar lá dentro daquele céu, né, formas de explorar esse dom, essa dádiva vinda do céu. Está ficando claro, gente? Então, esse céu que está em nós, né, esse céu interior, ele está estabelecido na nossa vida por quanto? Nós precisamos sempre. Por isso que quando nós oramos, nós nos interiorizando, nós vamos entrar nesse céu. E esse céu vai manifestar a virtude e vai criar uma ligação com a espiritualidade. Está claro isso, gente? Tá? Pai nosso que estás nos céus. Nos céus. Está, né, aqui. Né? Santificado seja o teu nome. Quis dizer o que aqui? Que Deus precisa... Oh, Deus é santo. Não. Que nós precisamos lembrar que Deus é a santidade. Está estabelecido em Deus a santidade. Santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. Certo? O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Pão nosso. Quando eu falo em pão nosso, vamos interpretar como um alimento material? Não. Então, pão nosso de cada dia. Sim. Pão nosso de cada dia, materialmente falando, que vem através do nosso trabalho, do nosso esforço, né? Daquilo que nós nos dedicamos. Agora, esse pão nosso também, ele quer estabelecer o quê? O que, que eu entendo como esse pão nosso de cada dia nos dá hoje?
São nossos aprendizados, né? São nossas barreiras, são nossas dificuldades, são nossas provas. E essas provas sendo estabelecidas na nossa vida, de que nós vamos superando, cada prova dessa é como se fosse um pão, cada prova dessa vencida, com resignação, com humildade, é como se fosse um pão quentinho que vai alimentando a minha alma. Pão nosso de cada dia, nos dá hoje. Né? Eu preciso aprender, eu preciso ter a capacidade de passar os problemas, as minhas lutas. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Aí, agora apertou, não apertou? Perdoa as nossas dívidas. Quando nós falamos em pureza de coração e mostrar a Deus que nós somos falhos, está aqui, perdoa as nossas dívidas. Assim como nós perdoamos os nossos devedores. Assim como perdoa as nossas dívidas, assim como eu vou procurar perdoar as minhas, entender as pessoas que estão na minha volta como espíritos ainda que não alcançaram o conhecimento que eu tenho. São espíritos que ainda estão, na verdade, são espíritos infantis. Não que eu seja melhor, eu me julgo melhor, não. Eu preciso entender as pessoas. Porque as pessoas são colocadas em nossa vida para que o nosso pão, que o pão nosso, seja estabelecido como alimento diário na nossa vida espiritual. Tá? Não nos conduz à tentação, mas livra-nos do mal, porque o teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Ponto importante da nossa reflexão. Que estás no céu, né? Vem o teu reino. O que está estabelecido em nós, como imagem e semelhança de Deus, é o bem, é o céu, é o reino divino. Tá? Então o mal, ele não existe. Não existe o mal, existe o bem. Mas como assim? O mal é a ausência do bem. Toda vez que eu esqueço que eu tenho dentro de mim um céu, que eu tenho um reino divino, estabeleço em mim, estabeleço na minha vida condições, através de pensamento, através de palavras, através de atos, que não fazem bem a mim e ao meu próximo, eu estou o quê? Desenvolvendo em mim o quê? O mal. Né? Então o mal não existe, o mal é a ausência do bem. Tá claro, gente? Tá? Não nos conduz à tentação, mas livra-nos do mal. Porque o teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Sabe? Não nos conduza, quer dizer, não nos deixe. É, quando a gente fala não nos conduza, não é que a obrigação é de Deus. Opa, não, não, não. Através da nossa oração, através da nossa conexão com Deus, os maus pensamentos são dissipados. Né? Tá? Porque se perdoardes os homens as suas ofensas, também nosso Pai vos perdoará a vós. Jesus ainda explicando. Se porém não perdoardes os homens as suas ofensas, também vosso Pai não vos perdoará as vossas ofensas. Não é que Deus vai falar assim, ó, vai lá, perdoa, senão não te perdoa. Não, é essa a condição. Porque enquanto nós não perdoarmos o nosso próximo, tivermos dificuldade por orgulho, né? Porque às vezes nós não perdoamos uma pessoa, aquela mágoa foi tão grande, me machucou tanto, que eu não tenho força de perdoar. É uma posição. É uma posição. Tá? É como uma pessoa que foi machucada e ela não tem condição de se levantar ali. É um ferimento, é um ferimento. Esse ferimento ele vai cicatrizar, ele vai fechar. Aí eu vou me levantar e vou ter capacidade de perdoar. Ou se eu estou já com esse ferimento sanado, né?
Já passou 10, 20 anos, seja lá o tempo que for. E o meu orgulho não me deixa perdoar. Não, não vou perdoar, não. Ele fez, né? Aí tem uns espíritas bacanas que dizem o quê? É a lei do retorno, ele vai ter que pagar. Por quê? Por quê? Da mesma forma com que julgardes, julgarão a vós. Então nós precisamos ter cuidado com as nossas palavras. Está ficando claro, gente? Tá? É gostoso, não é? Então, se nós não perdoamos por orgulho, é uma coisa. Né? Então, esse orgulho é a raiz de todo o mal no ser humano. Orgulho, arrogância. Então, se nós estabelecermos, através da oração, através da ligação com Deus, a humildade, e formos orando, e essa oração for trabalhando dentro de nós, esse orgulho ele vai sendo dissipado. Tá bom? Certo? Aqui ele fala sobre jejum. Não vamos entrar nesse mérito, né? Bom, uma parte importante aqui, quando a nossa narrativa diz assim, isso aqui foi tirado da revista Reformador, tá? Eu estou acompanhando como base, logicamente, que esse nosso estudo tem como ponto de partida o Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 27. Aí depois nós vamos abrindo, né, toda a explanação, né, nós vamos buscando os assuntos, não é? Então ele diz assim, o nosso amigo aqui. Ele diz que todos os povos, todas as religiões do mundo, dentro da sua essencialidade, eles buscam a Deus. Mas não são apenas os cristãos que oram. Mesmo sendo uma religião não teísta, os budistas oram. Os judeus oram nas sinagogas. Os hinduístas realizam suas preces ao Deus de sua devoção.